Pronto, galera, aqui é o Badock dos carros, onde a galera fica. Entendeu? E esse carro aqui é o carro de Tony Canaan. Tony saiu da Chip Ganassi. Veio pra essa daqui, que eu não sei como é o nome dessa equipe aqui. Eu acho que é a... Bom, é ABC Supply, mas isso é o patrocinador. Do patrocinador, não. Da equipe, não. Deixa eu ver se eu acho aqui o nome da equipe. É ABC mesmo. É ABC que tá bancando tudo. Dá uma volta. Tony Canaan é número 14. Vídeo anterior, na hora que Tony Canaan tava saindo, eu tava em cima lá da arquibancada, eu gritei por ele, mas ele pensou que eu tava embaixo, pensou que o grito tinha sido de baixo, aí ele acenou para baixo. Só quem pode entrar aqui é quem pagou para estar nesse setor. Pode ficar bem pertinho, velho. É, filho, fazendo ajuste de suspensão, ó. É o barulho do carro ligado, viu? Bastidores. Bora andar, vamos andar.
Galera da Chip Ganassi. Ele é o carro de Scott Dixon. Quer dizer, aquele azul, o azul lá, é desse cara aqui, ó, Felix Rosenkivisk, sei lá, alguma coisa assim. E aqui é o Scott Dixon. Assisti o documentário dele ontem. Amarelinho, tá lá no, acho que já foi pra o pit. Esse é o carro de Scott Dixon. A moda agora é essas motinhas, bicho. A moda da porra dessas motinhas agora. Olha os carros, velho. O pessoal trabalha com pneu aí, ó, fazendo as trocas de pneu. Beleza, dá uma mostrada pra vocês, daqui a pouco a gente volta com outro vídeo. E essa daqui é a Indy Light. Ver ali na são, já deram 12 voltas, são 35 voltas. Primeiro lugar tá o Jassari, alguma coisa assim. Zakari. Vou dar para não poder informar direito a vocês porque eu não conheço, eu não acompanho a Fórmula Indy, né? Então eu vim para conhecer. E depois que Ayrton Senna morreu, bicho, acabou tudo. Tá dizendo, depois que Ayrton Senna morreu, pô, acabou tudo. Assim, minha vontade de ver Fórmula 1, Fórmula Indy, corrida de carro, acabou, velho.
O Ayrton Senna era o cara, simplesmente. Então, desculpa aí o resto da galera, dos outros brasileiros. Tem muitos brasileiros bons, mas nada comparável a Ayrton Senna. Aí tem que olhar ali no telão, né? Essa daí é a Indy Lights. Beleza, daqui a pouco a gente volta com o final pra ver quem ganhou. Bom, última volta. Quem tá ganhando é o Zachary mesmo. Zachary e o Toby Showry, alguma coisa assim, tá em segundo. Bom, tá abrindo a última volta. Vermelho, o vermelho é o primeiro. Aí, vai ganhar, ó. Bandeira. Vai dar bandeirada pra ele agora. Ganhou. Vai ser a tomada de tempo para a Fórmula Indy para amanhã. Vai ser a tomada de tempo agora. Vai começar a tomada de tempo. Mais cedo foi a. Eles estavam praticando, né? Estavam treinando. Logo cedo eles estavam treinando. Chama practices. Estavam praticando. Então agora é para valer. Agora é a tomada de tempo para amanhã. Para a corrida amanhã. Já vai começar ali, ó. O pessoal já tá vindo com os carros aí. Deixa eu ver se eu pego ele lá embaixo. Eu vejo o Tony aqui. Vou lá pro pit, péssimo. Thank you.
piloto aí, ó. Caramba, que demora, velho, pra galera vir. Pilotinho levando as mochilas dos capacetes. We have a lot of people coming up through in a minute. Can't stop there. Yeah. Vou parar. Vou demorar um pouquinho ainda. Tony, boa sorte, Tony. Daqui a pouco eu vou lá. Esse é o carro dele aí. Tem piloto que tá muito concentrado, cara, aí não consegue ser simpático, mas é assim mesmo. Ele deve estar muito concentrado, porque vai ser a tomada de tempo agora, entendeu? Então, cabeça fica a mil, velho. Nosso
Aqui é o box do Tony. Ficar um pouquinho aqui até ele aparecer. Ele passou por mim de volta, mas está muito concentrado, velho. Tô até com vergonha de pedir para falar alguma coisa. Ele já tá lá, velho. Quando ele sair dali, quando ele sair de lá, a gente chama ele. Na hora da concentração é difícil, velho. E aí é o menino novo, o Sebastião. Brasileiro, Matheus. Matheus Leslie. Matheus. A terceira vai começar agora. Vamos lá pra cima. Tem ainda 11 que fica aí parado. Thank you.
Tony tá vindo aí. Tony, vou tirar uma selfie. Vai. Boa sorte pra amanhã, tá? Muito obrigado. Aí, uma selfie com o Tony tá na... Eles são meio chatinhos, entendeu, pessoal da Fórmula Indy, pelo que eu tô notando aqui. Não sei se é o Tony Canan que é assim, mas o Matheus parece ser mais simpático, né? Porque também ele é novo, né? Não manda ser famoso, né, bicho? Eu procurei o... os outros brasileiros, mas não encontrei. Acho que eles não estão correndo. Que é da Penske. Eles são da Penske, é o... Tu acredita que eu tô esquecendo o nome da galera, velho? Até o Fernando Alonso, que veio, tá na Indy, ele não tá aqui, velho. Tá constando no pôster, mas ele não está aqui. O número dele não tá aqui no pit lane. O Hélio Castro Neves. Era ele. Suposto ele tá na Penske ali, também não encontrei ele. Pensei que ele tava dentro do carro, mas fiquei esperando pra sair, não, nunca saiu. Aqui é a Penske. Já recolheu tudo. Não, como se... Acho que é ele aí, o número 2. Deixa eu ver aqui na internet. Não, não é o Elinho, não. O Elinho não tá correndo. Tá correndo esse número 22 aqui e esse número 2 só. O Hélio não tá correndo. Seria o número 3, o carro do Hélio. Filha mais no fundo. Acabou já o tempo. Esse pessoal já tá só fazendo lero-lero. Dixon saiu mais uma vez. Na qualificação ainda continua, cara. Tem mais 6 minutos.
Bom, vou parar aqui para não consumir a bateria toda, e só é a última bateria agora que eu tenho da GoPro, e finalizo quem ganhou a qualificação, beleza? Bom, o Scott Dixon ficou em quarto, quem ficou em primeiro foi o Will Power. Beleza, galera? Tá lá, ó. Vai largar amanhã na frente. O australiano Will Power vai largar amanhã na frente. Tranquilo? Tô aqui no box da Chip Ganassi esperando o Scott Dixon sair. Mas eu acho que não vai sair não. Beleza? Então fica aquele abraço. Vou ver se eu venho amanhã. Não prometo. Beleza? Mas fica aí. Aquele abraço pra vocês e um pouquinho que eu mostrei. Tranquilo? Valeu.